galera, vocês acabaram de ver aí, ó, o efeito do celular, que é time-lapse. Eu passei 20 minutos aproximadamente filmando para mais ou menos 40 segundos de vídeo. Foi esse espetáculo que vocês acabaram de ver aí, né? A névoa sobrevoando ali a serra, né? E valeu por ter assistido aí, né? 40 segundos aí de muita rapidez. E valeu por ter assistido até aqui. Curte, né? Comenta, compartilha, se inscreve no canal. Valeu aí.